Este bug elétrico é capaz de surpreender até os soldados mais experientes. Ele se destaca não apenas pela manobrabilidade e capacidade de atravessar terrenos difíceis, mas também por uma série de gadgets de alta tecnologia a bordo. Por exemplo, no teto há uma metralhadora controlada remotamente com uma cadência de tiro de 6 mil disparos por minuto. Na parte traseira há uma plataforma para um drone de reconhecimento. E se o inimigo montar uma emboscada? O motor potente produz 555 cavalos de potência. E a bateria tem autonomia suficiente para percorrer 322 km. Sua velocidade máxima é limitada a 95 km por hora e sua capacidade de carga é de 635 kg, suficiente para 4 adultos armados. O bug elétrico Nikola Reckless é bom em quase tudo, a única coisa é que não é recomendável dirigi-lo na praia. Os autores do projeto War Smart chamam sua criação de uma aeronave de inteligência, reconhecimento e ataque de alta precisão. Complicado, não é? Na prática, é um posto de comando aéreo equipado com sensores óticos e eletrônicos mais avançados. Ele oferece uma visão impecável da área a uma altura de até 9 mil metros e combina as capacidades de aeronaves de reconhecimento e helicópteros de ataque. O Moari Smart é projetado para decolar praticamente do local. Seus mísseis são ajustados para atingir alvos de forma precisa, sem danos colaterais. A aeronave tem 10,5 metros de comprimento e uma envergadura de 12 metros, e os sistemas de economia de energia permitem que ele permaneça no ar o máximo possível. O tanque de engenharia Kodiak é uma maravilha técnica criado para realizar as tarefas mais complexas no campo de batalha ou durante situações de emergência. Ele é construído sobre o chassi do lendário tanque Leopard 2. A máquina é equipada com uma concha articulada, lâmina ajustável e um complexo sistema de guincho. Com um peso de cerca de 62 toneladas, ele demonstra uma mobilidade impressionante. O Kodiak pode se transformar em um ariete para atravessar campos minados. Sua blindagem permite resistir a explosões e estilhaços. A tripulação do tanque de engenharia trabalha em relativo conforto graças ao sistema de climatização e assentos confortáveis. Também há proteção contra ameaças químicas e biológicas, porém não é necessário arriscar vidas humanas. A escavadeira pode ser controlada remotamente. Os tanques provavelmente não recusarão um assistente tão útil. Kylar NG, desenvolvido pela Rheinmetall, é um sistema móvel para desminagem de áreas. Ele é capaz de criar rapidamente corredores seguros para o avanço das tropas. Sua velocidade é de 250 metros de terreno limpo por minuto. Trincheiras antitanque também não são um problema para ele. O enorme arado nivela-as ao chão como uma onda que destrói castelos de areia. O Kylar NG pesa cerca de 63 toneladas e pode atingir uma velocidade de até 65 km por hora. A tripulação é composta por duas pessoas, mas também é possível controlá-lo remotamente. Para autodefesa, a máquina é equipada com um sistema de cortina de fumaça e uma metralhadora de calibre 12.7 mm com controle remoto. Não faz sentido plantar minas se um monstro da Rheinmetall está a caminho. O veículo de artilharia de reconhecimento Fennec Fal é equipado com um dos sistemas de navegação mais avançados de sua classe. Para ele, essa funcionalidade é vital. As tarefas do Fennec incluem a identificação precisa de alvos e o fornecimento de suporte de fogo. O peso do veículo chega a 12 toneladas e o motor possui 237 cavalos de potência. Esses parâmetros são suficientes para uma velocidade máxima de 100 km por hora e uma autonomia de 1000 km. A tripulação é composta por três pessoas, motorista, comandante e operador. O veículo possui todos os recursos necessários para missões de até 5 dias. O Fennec está armado com um lança-granadas automático e uma metralhadora. O inimigo nem vai perceber o que aconteceu. Foi uma máquina fortemente armada que passou ou apenas uma ágil raposa do deserto?
A exposição Eurosaturn 2024 estava repleta de invenções curiosas. Por exemplo, foi exibida uma versão do tanque Leopard 2 na modificação ARC 3.0. Ele se destaca das versões anteriores porque o atirador foi substituído por eletrônica inteligente. A torre do ARC 3.0 é totalmente autônoma, com dois pontos de rotação, o que permite que o canhão se mantenha no mesmo nível do chassi, reduzindo a zona de vulnerabilidade em 30%. O tanque também é equipado com um carregador automático rápido, capaz de disparar 3 projéteis em 10 segundos. O armamento adicional inclui uma estação de combate remotamente controlada com um canhão de 30 mm e um complexo de mísseis para combate a longas distâncias. Curiosamente, graças a seus sensores e inteligência artificial, esse tanque poderia decidir por si só quando atirar, mas por enquanto ele ainda espera pelo comando humano. O Bulldozer Anfíbio AACE foi criado para preparar a zona costeira para travessias de equipamentos pesados. Essa máquina é capaz de realizar trabalhos de nivelamento do solo, escavação de buracos e valas e, claro, de transporte por cabo. Uma característica única do AACE é a capacidade de coletar solo em um compartimento de lastro especial e descarregá-lo após a operação, se necessário. Ao contrário de outros modelos semelhantes, esta escavadeira pode, graças a um sistema de suspensão especial, levantar, abaixar ou inclinar a parte dianteira da carroceria. Isso proporciona maior eficiência. A tripulação do AACE é composta por 2 pessoas e a bordo há sistemas modernos que vão desde câmeras diurnas e noturnas até ar-condicionado. Enquanto uns levantam o peso do mundo, outros fazem girar as hélices. O maior helicóptero de produção em série do mundo, o Mi-26, pode levantar até 20 toneladas de carga no ar. O peso máximo de decolagem da máquina é de impressionantes 56 toneladas. O comprimento da fuselagem do Mi-26 ultrapassa 40 metros, praticamente metade de um campo de futebol. O helicóptero é equipado com motores D-136 que permitem atingir uma velocidade máxima de 295 km por hora e uma autonomia de até 800 km sem reabastecimento. Este gigante foi projetado para transferências rápidas de equipamentos e tropas para a linha de frente. No compartimento de carga podem ser acomodadas confortavelmente 82 pessoas equipadas. O Mi-26 poderia facilmente ser um concorrente do Airbus se realizasse voos comerciais. O veículo todo-terreno Mil é a melhor escolha para quem precisa de um veículo com excelente capacidade de atravessar terrenos difíceis e baixo custo de manutenção. Equipado com uma caixa de câmbio manual de 5 marchas e um motor diesel econômico, o Mil enfrenta terrenos acidentados com facilidade. A cabine possui 2 fileiras de assentos. Os desenvolvedores garantem conforto tanto para o motorista quanto para os passageiros. A capacidade de carga útil do veículo é de cerca de 1 tonelada. Está disponível para os clientes uma versão melhorada do off-road que inclui guincho e um reboque espaçoso. Trabalhar com essa máquina robusta é um verdadeiro prazer. O hovercraft blindado AB-950 foi projetado para operações de patrulha e resgate em zonas de águas rasas ou de difícil acesso. Suas dimensões não excedem 9 metros de comprimento e 3 metros de largura, e o peso é de 3.200 kg. Ele é equipado com um sistema de hélice e um motor a gasolina com tanque de 400 litros. O motor permite uma velocidade de até 33 nós. A cabine, projetada para 5 pessoas, é protegida por blindagem de nível B6 e equipada com ar-condicionado. Graças à capacidade de navegar em águas rasas, o AB-950 atravessa com facilidade áreas onde outros barcos ficariam presos, e seu revestimento anticorrosivo o torna uma ótima escolha para aqueles que não têm tempo de passar o início de cada temporada atracado. O veículo de combate e infantaria CV-90 é uma plataforma versátil desenvolvida para apoiar veículos e tropas com poder de fogo em praticamente qualquer condição.
A máquina é equipada com um motor potente que permite uma velocidade de até 70 km por hora em terrenos acidentados, mesmo com seu peso de 35 toneladas. O veículo blindado é armado com canhões de 30 a 40 milímetros, além de sistemas de mísseis para combate a tanques. Os modernos sistemas de defesa ativa e passiva ajudam o CV-90 a sobreviver no campo de batalha, garantindo a segurança da tripulação e das tropas. Uma de suas características é a tecnologia avançada de gerenciamento de combate, que permite tomar decisões mais rapidamente que o inimigo graças à eletrônica inteligente. Talvez em alguns anos, as próprias máquinas comecem a deduzir que é melhor não entrar em guerra. É incrivelmente difícil encontrar um filme de Hollywood sobre militares americanos sem a presença do convertiplano Boeing V-22. Será que ainda restam alguns no arsenal? Ou todos estão participando de filmagens? No entanto, esses aviões são bons não apenas do ponto de vista do design militarista. Eles têm características impressionantes. A velocidade máxima de voo é de 500 km por hora, com um alcance de até 1.600 km. Com um peso de decolagem de 24 toneladas, o V-22 pode pairar a uma altura superior a 3.000 metros. Ele acomoda até 24 soldados e 4 tripulantes e é amplamente utilizado em operações de ataque aéreo, missões de resgate e transporte VIP. Também pode ser usado para reabastecimento de outras aeronaves em voo. Se ele tivesse sentimentos, provavelmente se orgulharia não apenas de sua carreira cinematográfica, mas também de sua capacidade de resolver questões em grande altitude. A lancha blindada Triton G810, desenvolvida pela empresa canadense Strait Group, é uma embarcação de 8 metros criada para uma ampla gama de tarefas táticas e de patrulha, incluindo combate a piratas e operações de inspeção de navios. A lancha pode acomodar até 10 tripulantes. É equipada com 2 motores de 250 cavalos de potência cada, permitindo alta velocidade e manobrabilidade mesmo nas condições climáticas mais adversas. O casco é feito de polietileno de alta resistência, que proporciona excelente estabilidade na água. O barco blindado pode ser equipado com uma estação de combate com metralhadora e armamento adicional na proa, com um ângulo de disparo de 180 graus. Algo que não se vê todos os dias, um helicóptero tático de nova geração sobe aos céus. O Sikorsky S-97 é, sem exagero, uma máquina surpreendente. O helicóptero atinge uma velocidade de até 410 km por hora, praticamente o dobro dos outros helicópteros. Apesar de priorizar a velocidade, ele mantém a manobrabilidade e a capacidade de carga. Ele transporta com facilidade 6 soldados equipados e armados até o ponto necessário. Sikorsky S-97 foi criado para operar em condições adversas. Voando a uma altitude de até 3 km, ele não teme temperaturas extremas altas. Se um projétil inimigo acertar o rotor de cauda, o S-97 continuará seu movimento, pois é capaz de girar usando as hélices principais. Provavelmente, no futuro próximo, ele será amplamente utilizado em operações de ataque rápido e ofensivas ágeis. Houve um tempo em que esse Jeep atravessava rios e valas, mas agora se tornou um hot rod de primeira classe. Às vezes, veículos militares aposentados passam por verdadeiras transformações. O mesmo aconteceu com este Humvee. Este exemplar foi construído pela empresa Dunton Art Customs e está equipado com um motor Hellcat V8, oferecendo 717 cavalos de potência. O comprimento do veículo é de cerca de 4,5 metros. As rodas dianteiras são especialmente menores do que as traseiras, dando uma aparência mais radical à frente. Os freios a disco param o Humvee com segurança, mesmo em altas rotações. A configuração incomum de 3 eixos e a suspensão rebaixada tornam este veículo uma estrela no Instagram. Talvez até os off-roads fiquem com inveja do seu estilo.
Este Humvee, com um sistema inovador de transformação de rodas para esteiras, é capaz de se adaptar a qualquer condição. Durante corridas em superfícies firmes, ele usa rodas comuns, mas assim que atinge um solo macio, os pneus se transformam em esteiras triangulares. E não é necessário parar para isso. O comprimento do veículo permanece o padrão para um Humvee, cerca de 4,6 metros. Motores integrados diretamente nas rodas garantem excelente aceleração e manobrabilidade. Dentro de cada disco de 50 centímetros, há um sistema complexo de três marchas e termorregulação. Estrada ruim não é motivo para engatar a marcha ré. O contra-torpedeiro classe Zumwalt é um navio de alta tecnologia da Marinha dos Estados Unidos, projetado para missões que requerem furtividade e poder de fogo. O deslocamento do navio é de 15.907 toneladas. Zumwalt se destaca no resto da frota devido ao seu formato de casco único, que minimiza sua detecção por radar. Dois motores de turbina a gás Rolls-Royce MT-30 de 47.500 cavalos de potência cada permitem que o navio atinja velocidades de até 30 nós. A tripulação é composta por 147 pessoas e o navio também é projetado para acomodar confortavelmente mais 28 fuzileiros navais. O armamento inclui 80 células de lançamento vertical para mísseis Tomahawk e dois canhões de 155 mm. Além disso, está equipado com sistemas de defesa ativa e drones Fire Scout. O Zumwalt pode passar despercebido no radar, mas ao vivo ele chama a atenção. Os submarinos da classe Blekinge, desenvolvidos pela Saab para a Marinha da Suécia, são alguns dos caçadores mais perigosos nos mares do norte. O deslocamento dos submarinos é de 2 mil toneladas. Eles são equipados com um sistema diesel elétrico e baterias Stirling IP de última geração, que permitem aos submarinos permanecer submersos por longos períodos sem emergir para recarregar. No entanto, a característica principal dessas embarcações é o sistema Multi-Mission Portal. Ele permite o lançamento de veículos tripulados e não tripulados a partir do compartimento frontal. Eles são tão furtivos que provavelmente o inimigo só perceberá o submarino quando a missão já estiver concluída. Os submarinos Blekinge também demonstram alta resistência a explosões subaquáticas. Os testes foram realizados com a tripulação completa a bordo. O caminhão Mercedes-Benz LG1519 com tração 6x6 prova com sua existência que as tecnologias do século XX ainda não devem ser descartadas. Ele é um exemplo de gênio da engenharia. O veículo de 7 metros de comprimento, com cerca de 10 toneladas, é capaz de superar praticamente qualquer obstáculo graças à articulação única da suspensão traseira. Mesmo ao subir barrancos íngremes, onde caminhões comuns poderiam perder tração, o LG1519 mantém uma posição estável. Suas rodas nunca ficam suspensas no ar. E agora atenção, muito em breve, este Mercedes completará 70 anos. E você, gostaria de se aventurar em estradas acidentadas com esse monstro do passado? Os leves e ágeis Bugs, desenvolvidos no âmbito do programa GXVT, são capazes de superar até 95% de todos os obstáculos existentes em terrenos acidentados, incluindo encostas íngremes e cordilheiras. O peso do veículo foi reduzido em 50% em comparação com outros modelos semelhantes. Isso tem um impacto significativo na sua manobrabilidade e capacidade de transpor terrenos difíceis. Os bugs são equipados com um sistema de evasão autônoma de ameaças e um sistema de controle avançado que fornece uma visão de 360 graus por meio de sensores embutidos. Até o momento, o projeto só existe no papel, mas os engenheiros prometem criar protótipos o mais rápido possível.